Manda a localização aqui. Fechou, valeu, esconde ela. Tá bom? Que esse papo por mim Relaxa, não cai. tem Valeu, ninguém. Não valeu. tem ninguém. Beijo. Avisou a rapaziada do Coringa, segue o Breno aí no Instagram, Breno.Garcia_, é isso? Valeu, segue aí, segue aí. Isso aqui foi um talento, pô. Isso aqui pro cara fazer isso aqui não é possível. Opa! Já parou a cantoria? Parei, parei. Tava aí conversando Poxa, com a amiga. Entendi. Opa.